Akemi, está treinando sem parar? Está, Imperatriz. Está treinando o dia todo, todos os dias. Isso tem que parar. Eu tenho planos para ela e não incluem a ginástica. Solta. Isso. Muito bem. Menina, presta atenção quando eu estiver falando com você. Como eu ia dizer, os Power Rangers vão ter... O que foi, Zordon? Observem o globo visualizador. Uma ocorrência incomum. Rita e Zed estão atacando a Alameda dos Anjos. Só que dessa vez dividiram as forças e escolheram diversos locais. Tem que contra-atacar imediatamente. Vamos nos separar, pessoal. Adam vá com Billy e cuide dos tenders. Tá. Aisha e Rock, cuidem do vampiro e do Aximole. Eu fico com Goldar e o Rito. Zordon, nós só devemos chamar a Kimberly se estivermos numa pior. Concordo, Toby. Eu vou tentar esperar até o último momento para chamá-la. Tudo bem, vamos nessa. É hora de morfar! Poder do Ranger branco! Poder do Ranger negro! Poder do Ranger azul! Poder da Ranger amarela! Poder do Ranger vermelho! Yeah! Yeah! Vamos lá! Tá pronta? Tô! Esses caras são fortes, eu não consigo resolver sozinho. Billy, Rocky, estão me ouvindo? Preciso de ajuda agora. Estou ouvindo. Infelizmente estamos ocupados aqui. E aqui também. Tome, é melhor chamar aqui. É a melhor escolha. Alpha, chame a Kimberly agora. Vamos treinar? Tá. Eu esqueci de fazer uma coisa. É muito importante. Mais importante é que treinar? Eu volto logo, eu prometo. Kimberly, eu não sei se entende a importância de permanecer durante o horário de seu treinamento. Sem dizer que meu tempo é muito limitado. Eu sei disso e eu agradeço o que está fazendo por mim. Mas é que... Kimberly, se tem alguma dúvida...